Tem uma frase do Tony, fundador da Zappos, que diz assim: quando eu corria atrás do dinheiro, o dinheiro corria de mim. Quando eu corria atrás do meu propósito, o dinheiro correu para mim. Essa frase nos faz refletir sobre onde nós devemos colocar o nosso foco. E uma coisa que eu aprendi após me tornar empresária é que para ter foco, você precisa eliminar algumas preocupações. Por exemplo, como funcionária, eu não tinha preocupação de pagar o salário da minha equipe. E no final do mês, o meu salário já estava ali, garantido. Portanto, meu foco ele ficava somente em fazer o meu melhor trabalho. Daí depois, quando eu resolvi empreender, o meu foco já ficou muito direcionado para: será que a gente vai ter faturamento? Será que vai ter lucro? Será que eu vou ter dinheiro para pagar as contas? E quando vieram à tona todas essas preocupações, as coisas começaram a ficar mais difíceis. E foi exatamente aí que eu percebi que eu deveria escolher aonde eu deveria colocar o meu foco. Em 1993, Jimmy Johnson, que é um ex-técnico de futebol americano, ele fez um discurso motivacional aos seus jogadores bem no intervalo do jogo. Ele disse aos jogadores que se ele pegasse uma tábua e colocasse ali no banheiro, no vestiário, todos conseguiriam atravessar por sobre aquela tábua tranquilamente, do início ao fim, sem cair. Por quê? Porque o foco estaria apenas em atravessar aquela tábua. Mas se ele pegasse aquela mesma tábua e colocasse ligando dois prédios de 10 andares, poucas pessoas conseguiriam atravessar e chegar até o final da tábua. Por quê? Porque o foco da pessoa não estaria mais em atravessar, mas o foco estaria em não cair. Afinal de contas, estamos falando de um prédio de 10 andares. Dá para ver que foco é tudo, né? E ele ainda continuou o discurso dizendo assim: o time que tiver mais concentrado nesses jogos vai ser aquele que vai sair como vencedor. Johnson pediu ao time que não se distraísse com a torcida, com a mídia ou com a possibilidade de derrota, mas que mantivesse todo o seu foco em cada jogada, como se fosse um dos seus melhores treinos. E o resultado foi que eles acabaram vencendo aquele jogo. Existe uma lição nessa história que vai muito além do esporte. Porque no dia a dia a gente tem uma tendência de focar muito mais nas preocupações, ou seja, como o nome mesmo diz, é uma pré-ocupação de muitas coisas que provavelmente nunca vão acontecer. Afinal, 95% das nossas preocupações talvez nunca ocorram de fato. Ou seja, ao invés de no dia a dia nós nos concentrarmos e andarmos na tábua, nós ficamos preocupados com a possibilidade de cair, com medo do que vai acontecer se eu cair. Você tá louco? Se eu cair, eu vou me machucar muito! Vai doer! O quê? Nós estamos falando de um prédio de 10 andares, não vai doer não, eu vou morrer! Como que disso. Meu Deus, que viagem, né? Haja criatividade, haja imaginação para tanta coisa ruim. Vamos direcionar essa criatividade para as coisas boas? Quando você se concentrar nas coisas que você quer de verdade, elas irão acontecer na sua vida. Quando você colocar foco em ser uma pessoa feliz e motivada, você será essa pessoa. E isso é algo que começa dentro de nós, porque quando eu estou feliz, eu vejo felicidade nos outros. Eu vejo felicidade nas coisas, independente das circunstâncias. Quando eu sinto compaixão, eu vejo esse mesmo sentimento nas outras pessoas. Quando eu estou cheia de energia, de entusiasmo, de esperança, eu consigo enxergar muitas oportunidades ao meu redor. Agora, quando eu estou com raiva, eu também vejo irritação em tudo. Quando eu estou deprimida, eu consigo ver tristeza nos olhos de todas as pessoas que me rodeiam. Quando eu estou desanimada, eu vejo o mundo como um lugar chato, deprimente e sem atrativos. Ou seja, eu vejo o que eu sou. Agora, você quer saber qual que é o melhor disso tudo? É que tudo começa com uma decisão. A decisão de aonde você vai direcionar o seu foco, para onde você quer olhar. Então, meu convite para você aqui hoje é: decida focar nas coisas boas da sua vida. Decida focar nos seus objetivos, nos seus sonhos, nos motivos de gratidão. Decida focar nos seus talentos, naquilo que é o seu ponto forte, nas coisas boas dessa vida. Porque eu tenho certeza que disso você terá muitos frutos positivos. Afinal, você pode e merece ter uma vida de realizações.